Eu tenho certeza que a telespectadora, a dona de casa, a telespectador, está matando a saudade de ver o Luis Bordon. E a gente ouve há tantos anos, Luis Bordon e a sua harpa paraguaia. Já criou, né, essa coisa, essa ligação é muito grande do Luis Bordon com a harpa paraguaia. Ô Bordon, eu gostaria que você tocasse mais uma música para a gente terminar de exorcizar esse dia 13. Bueno, que música poderia ser? O último LP? Pode ser um dos primeiros LP que eu tinha feito, em onde está a música que é mais significativa para este instrumento. E justamente como nós vamos ter que participar desse programa, esse projeto Pantanal, eu acho que cabe muito bem, porque este é um instrumento que imita muito bem a natureza. E por esse motivo, então, eu vou interpretar uma música de mais significativa para este instrumento, que chama-se O Pájaro Campana. Vamos ouvir. Luis Bordon. Muito bem, nós estamos com o Luis Bordon e nós vamos aproveitar para encerrar o nosso programa com o Luis Bordon fazendo um fundo musical neste último programa desta semana, nesta sexta-feira. O Bordon vai continuar tocando e a gente vai encerrando. Muito obrigado ao nosso querido Luis Bordon, ao Luizinho que acompanha no violão. Aliás, sem o violão, existe a necessidade do violão na harpa, junto com a harpa paraguaia. Obrigado para todos vocês. Sara Camargo, você quer se despedir também, claro, né, Sara? É lógico, você acha que eu não vou dar tchau para vocês? Até segunda-feira, um grande final de semana. Vamos encerrando com a harpa que ele... Isso, e com a Bete Russo também, obrigado para a Bete, obrigado para vocês. Boa sexta-feira, bom final de semana e segunda, 9 da manhã, aqui na Rede Record de Televisão com Nova Mulher. Obrigado para vocês.